bem-vindo ao meu canal. Eu sou Roberto Tacani, criei esse canal para passar informações sobre o cultivo de plantas em vaso, fora do solo, tá? Para passar informações técnicas, mas numa linguagem um pouco mais acessível para todo mundo, ok? E também criei esse canal para ajudar as entidades filantrópicas que muito precisam da nossa ajuda. Hoje eu estou dedicando o vídeo para a Casa Amigo de Jesus. Ajude você também. Vindo. E ajude o nosso canal, tá? Clique no joinha, compartilhe o vídeo, inscreva-se no canal. Isso ajuda muito o nosso trabalho aqui. Hoje a gente vai falar sobre as orquídeas. Flores de orquídeas Phalaenops abertos por mais de 60 dias. Qual é exatamente esse segredo? Essa pergunta foi encaminhada pela Fernanda, tá? E a gente vai responder nesse vídeo completo, tá? Sobre essa característica, principalmente. Da possibilidade mais nessa espécie Phalaenops, tá certo? Fique até o final do vídeo, esse vídeo tá bem bacana, tá certo? Bom, essa pergunta não foi só da Fernanda, tá? Eu tenho várias perguntas, eu tenho várias pessoas que fizeram essa mesma pergunta, tá? E de diversos lugares do Brasil, tá? Então, vamos lá, né? Por que que as Phalaenops, as orquídeas Phalaenops, tá, consegue se manter florida por tanto tempo, né? Aqui, a Gabriela me fala que conseguiu com que as suas flores, né, com que as plantas, as flores de Phalaenops ficassem, abertas durante 4 meses, né? Eu vou além disso, tá? Eu já cheguei a ter orquídeas que ficaram quase, 6 meses, tá? Bom, qual é esse segredo, né? Isso é possível, né? Então a gente vai comentar um pouquinho, tá? Essa possibilidade, tá? Real dessa espécie, né? Quando essa orquídea, Phalaenops, né? A gente está falando de Phalaenops, ok? Quando essa orquídea, ela tá nas condições ambientais, né? Por exemplo, num tronco. Tá? Você não vai conseguir essa situação. Por quê? Tá? Porque você vai ter, digamos assim, interferência, digamos assim, de chuvas, de pragas, de doenças e mais. Tá? Então, muito difícil vocês conseguirem uma orquídea Phalaenops ficar em florida por muito tempo. Tá? Nessas condições. Mas nas condições, digamos, artificiais de uma sala, por exemplo, de um orquidário, tá? Elas podem ficar realmente por muito tempo, tá certo? Então, essa é a grande característica dessa espécie ser hoje talvez o líder em termos de orquídeas pelo mundo todo, tá? É a durabilidade das flores dessa espécie, ok? Então, e por que que a gente não vê com outras espécies, né? Isso na verdade é genético, né? Então, dificilmente a gente vai conseguir ver uma cattleya florido por mais de um mês, tá? É muito raro essa situação, ok? Por quê? Porque ela, quando ela começa a florescer, ela já vai, digamos assim, tá? Emitindo, né? Começando a emitir, por exemplo, tá, gases como é o etileno, tá, que vai fazer com que haja a floração máxima, tá, e depois dessa fase ela vai começar a induzir a senescência, que na verdade é a morte das células, né? Por isso que no caso das catreias a gente não consegue essa situação, tá certo? Mas no caso das Phalaenops, né, o que parece existir, né, principalmente, né, as Phalaenops brancas, hein, tá? Porque as Phalaenops de outras cores,
Eu não consegui ver essas outras colorações avermelhadas, né? Eu nunca vi elas, né, ficarem tanto tempo assim. Agora, as brancas, efetivamente, eu já vi, tá? E sempre vejo, ok? Eu conheço várias pessoas, né, que têm as Phalaenopsis em vaso no seu orquidário, tá certo? E depois, quando começa-se a, digamos assim, os botões começam a abrir, as pessoas levam na sala de estar, né? E nessa sala de estar, quando muito bem iluminado, quando muito bem climatizado, né? Elas ficam por tempos e tempos, tá, floridos, tá? Então, conheço uma amiga em Belo Horizonte, né? Que ela tem esse sala de estar, né? E as orquídeas Phalaenopsis ficam lá durante 3, 4, 5 meses floridos, a mesma planta, tá? Então, eu acho que não é difícil, não é impossível, tá? Você conseguir essa floração por esse tempo, tá certo? Por quê? Porque na genética dessas plantas, tá? Phalaenopsis, principalmente da coloração branca, elas conseguem sim manter por um longo tempo, tá certo? As de coloração mais avermelhada, alaranjada, eu não vi, não vi o pessoal conseguir por tanto tempo, tá certo? Mas é tudo questão, tá, de você conhecer a espécie, né? E entender, tá, o ambiente e principalmente de tudo que a gente já comentou aqui, tá certo? Bom, eu tô dando aqui uma dica, né, da parte da floração, tá certo? Então, muitas perguntas em cima de indução floral. Eu irei fazer um vídeo sobre indução floral, né? Mas eu tenho o livro, né? Eu vou deixar aqui, tá certo? Desse livro técnico sobre cultivo de Phalaenopsis, que a gente comenta sobre isso, tá certo? Se vocês puderem adquirir, ajuda muita gente, principalmente para publicar outros livros, tá certo? Mas como é que então a gente consegue manter, né, essa floração dessa Phalaenopsis, ok? Esse tempo, né, de florescimento não é resultado de um fator somente, tá certo? Então, existem vários fatores aqui, tá? Que eu coloquei, principalmente, por exemplo, essas plantas, desde a sua, digamos assim, pré-floração até a sua, durante a floração, as plantas não podem sofrer nenhum tipo de estresse, né? Então, doenças, pragas, ferimentos, né? E outras situações que podem causar o estresse nas plantas, ok? Bom, segundo assim, a planta não pode estar desidratada ou entrar em desidratação nessa fase da floração, okay? Então, durante, né, a floração, é óbvio que antes também é muito importante, mas durante a floração, tá, eu não posso ter situação de desidratação nas plantas, ok? Então, teoricamente, o sistema de rega tem que continuar. Ok? O substrato não pode secar completamente e assim por diante, ok? Terceiro item é o ambiente, né? O ambiente tem que estar muito bem dimensionado, muito bem, digamos assim, climatizado, né? Ou seja, ela não pode receber ventos, né? O vento sempre retira a umidade necessária das plantas, né? Não pode receber iluminação nem muito acima do normal, nem muito abaixo do normal, porque isso pode ocasionar estresse e o tempo da durabilidade das flores acaba caindo, tá? Então, são situações que digamos assim, interferir nesse tempo de floração dessas orquídeas Phalaenopsis, tá certo? Mas se vocês tiveram alguma dúvida, alguma sugestão, né? Me mande, tá? Me envie as suas perguntas aqui para o nosso canal. Pode ser aqui pelo YouTube, pelo Instagram ou pelo Facebook, tá certo? A gente responde, né, todas, ok?
E a gente pode fazer outros vídeos como esse que a gente está fazendo. Se vocês gostaram do canal, clique no joinha, tá? Compartilhe o vídeo, inscreva-se no canal, isso ajuda muito o nosso trabalho, tá? Assim a gente consegue passar mais informações para todo mundo, né? Principalmente aqueles que gostam de manusear, aqueles que gostam de pesquisar, né, sobre a propagação, armazenamento e toda essa parte que a gente está passando aqui nesse canal, tá certo? Conto com vocês. Aproveito a oportunidade para apresentar para vocês o meu novo livro, Plantas em Vasos, mais de 500 perguntas e respostas. Acredito que esse livro vai ajudar bastante a todos que gostam, né, de cultivar as plantas, né, nesse sistema que é o sistema de vaso, livro digital, ok? Se vocês tiverem oportunidade, adquirem esse livro que ela está na plataforma do Amazon. Como em todos os vídeos, a gente dedica o trabalho aqui, né, para uma entidade filantrópica. E hoje a gente está dedicando esse vídeo para Lar, né, Amigo de Jesus da Irmã Conceição. Tá? Essa entidade abriga crianças em tratamento de câncer aqui em Fortaleza. E a gente precisa, tá, ajudar esse pessoal. E eles estão aceitando muitas coisas, tá certo? Eu vou deixar aqui o telefone. Tá, se vocês puderem entrar em contato, tá? É muito interessante, muito importante para essa entidade, ok? Conto com vocês. E peço a sua ajuda também para o nosso canal. Clique no joinha, compartilhe o vídeo e também inscreva-se no canal. Isso ajuda muito o nosso canal, tá? A gente está perdendo muito inscritos, eu não sei por quê, mas precisamos da sua colaboração, tá, para continuar esse trabalho, ok? Então, eu conto com vocês.